ligar. Ai, que ódio. Reseta a semana, vamos ver se adianta alguma coisa. Eu não acredito. E vamos tentar fazer a task dela. Espero que dessa vez dê certo, né? Ah, não, tu tá de brincadeira. Que pariu. Tá. Gente, é a task dela que tá bugada. Tipo, por algum motivo, toda vez que termina de você falar com a task, não dá. Então nós vamos ter que pensar em algum outro jeito de eliminar a rival. Amigo, como é que você lança? É a mesma coisa que eu falei no vídeo anterior. Como que tu manda fazer um mod? Tá travado, você não consegue fazer. Tá, eu tava olhando aqui. Não tem eletrocutar como um dos métodos de eliminação. Então vamos eletrocutar então a rival. Deixa eu fazer um teste. Se ela comer esse salgadinho, eu não sei se ela vai aceitar o salgadinho, mas se ela fosse comer, eu acho que ela viria pra cá. Então, deixa eu pegar as coisas. O problema é que o pessoal vai ver, né? Esse é o problema. Tá, deixa a menina passar. Foca. Sabota. Tem ninguém olhando. Sabotar ou quebrar? Acho que é quebrar, né? Aí, ele tá queimando já? Quê? Tá, queimando não, ele é eletrocutando. O problema é que tem gente que tá seguindo ela, esse é o problema. Ah, é a task da Pepe. A task da Pepe não dá pra fazer agora. Então, uma dá pra fazer a task e a outra eu vou tentar fazer a bomba de fedor. Vou deixar aqui preparado. Nossa, olha como era velho essa versão aqui. Vai embora. Também vai embora. Ó, você aceita? Ah, ela tá cheia, ela não vai comer agora. Ô, droga. Oxi! Ela tá espionando quem? Mas enfim. Deixa eu fazer um teste pra ver se ela come no almoço. Ou eu posso deixar uma trilha aqui, propositalmente também. Tem essa opção. Não, ela não aceita. Tinha um motor elétrico já nessa versão? Ah, já tinha. Beleza, beleza. Deixa aqui. Deixa eu tirar esse negócio daqui. Vamos. Eu só tenho que colocar agora nela. Agora, fecha a porta. Cadê, cadê, cadê? Aqui. E taca. Giro, giro. Foi, foi. Olha só. Descartar a bonita. Tá dizendo que é pra gente afogar ela. E vai dar pra gente afogar? Aí é outra história. Bom, já pegamos aqui o veneno de rato. Vamos ver se ela vai comer no horário do almoço. Porque se ela não comer, ferrou. Olha, se eu quiser atacasse ela, ia ser tão fácil. O que ela vai fazer, viada? Ah, ela vai ficar. Ué? Ela veio até aqui e vai voltar? Oxi! Veio pra cá. Provavelmente ela vai ficar andando pela escola, né? A tua task por acaso está bugada? Não está. Ah, eu consigo! Isso significa. Peraí, quais são os horários para eu colocar o bilhete? Peraí. Não, só 3h30 ou às 8h. Esse aqui seria um bom horário para ela estar agora, mas. E se eu colo. Eu tive uma ideia. Pera aí, vamos resetar o dia. Tá, eu tive uma ideia. Eu vou deixar a nota do bilhete e eu só vou avisar no horário do meio-dia. Vamos ver se a minha ideia vai dar certo. Aqui. Task concluída. Me encontra na ponte. E vou botar para 8 horas. Aí o que acontece? Eu vou para aula. E no horário do almoço, eu acho que nessa versão dava para ela ir na nota. Aí ela pega a nota e vai na fonte porque já passou do horário. Ô, Amada, Amada, tudo bem? Vai dar uma olhada no teu armário? Boa. Aí ela foi olhar, ela foi olhar, foi olhar. Maybe I should Você meet deve dar them. uma olhada. Isso. Aí ela vai correndo para a fonte, né? E agora não vai ter ninguém na fonte. Então agora é só vir aqui. Tome. Hey, what are you? E não tem que caçar com o gato, ó. I believe I can fly. Eita, preula como voa! Ai, agora é só descartar a menina. Cara, que eu tô impressionado com a minha inteligência aqui, porque agora eu fui muito esperto, velho. Players, estou aqui num outro dia e vamos continuar eliminando. Pelo que eu vi dos métodos canônicos, a gente deveria conduzir ao. Porém, dos estudantes que tem aqui, eu não achei nenhum com personalidade frágil. Pera aí, eu vou usar o debug com o intuito de poder ver. Deixa eu ver aqui. Se tem alguém com personalidade frágil.
É, gente, não tem ninguém com personalidade frágil. Então não tem como eu conduzir alguém para coisa do tipo se não tem personalidade frágil. O que eu vou ter que fazer é aumentar a biologia e levar pro porão. Opa, peguei aqui rapidinho, tá, enfermeira? Bom, eu já tenho alguns info points. É só vir aqui e vou pedir pra InfoChan dropar pra mim o sedativo. Sedativo. Agora só preciso de uma cobaia, sabe? Agora, vamos pegar qualquer uma. Pode ser você, filho de Raibaru. Aqui, amada, tá aqui a tua task, tá? Agora, amadinha, por favor, me siga, vai. Vem. Tchiriti. Alguém vai ir pro porão. Oi, nenê, tudo bem? Deixa eu apresentar isso aqui, ó. Dorme, que nem eu, que tô quase dormindo, que eu tô morrendo de sono. Vai lá, Beloved. Ai, mais um dia normal, né, gente? Espera da meia-noite e ela pega um instrumento. Terça-feira, então. Então a gente vai lá no nosso porão. Vamos fazer um carinho no nosso. Esqueci a Mona aqui. Gente, coitada. Coitada das duas, né? Primeiro da. A primeira rival, que foi com Deus agora. E coitada da outra, que deve estar sentindo um cheiro, né? Porque o cheiro deve estar insuportável. Agora a gente vem aqui e vamos fazer carinho na nossa pet por 18 horas. Não tem animação. Porque já é a segunda cadeira. A gente já tem psicologia alta. Eu deduzo que a gente já consegue levar ela para a escola. Nossa queridíssima está aqui. Está. Opa, peraí, vamos esperar o pessoal sair. Agora a gente pega aqui. Oi, amada, tudo bem? Faz o seguinte. Faz um carinho aqui nessa amada, por favor, rapidinho. Eu amo que a pele é bronzeada e só a cara que é branca. Opa! Ai, que cute, né, gente? Que cena mais fofa. A cara da outra feliz. E foi com Deus. A atmosfera da escola, ó, maravilhosa. Bônus matchmaking. Aqui, bônus matchmaking. A próxima rival é pra ser por matchmaking. Só que eu não sei se dá pra gente fazer a task da rival. Você que é o pretendente dela, né? Ué? Ah, mas eu não consigo fazer a task dele. A task dela eu completei, mas a dele não tem como fazer. E agora? Vou ter que fazer outra coisa. Ai, que ódio. Ô, modzinho bom, viu? Eu vou aproveitar que a Mona tá ali parada e vamos eletrocutar ela. Ó, ela fica aqui conversando com alguém. Com o Espírito Santo? Não sei. Aqui. Caramba, essa versão é tão velha que nem animação tinha para colocar água ainda. E detalhe, não dá pra. Tem que ser um por vez para colocar água. Então vamos esperar o pessoal do clube passar. Isso. Aí agora a gente vem aqui e dá uma risadinha. Boa. Fecha a porta. Pega o motor elétrico. E vamos para uma shock performance. Eu não acredito! Filha de uma. Tá, agora tem que ir, não é possível que não vai ir. Venha. Vai, amada, vai, beloved. Fecha. E agora sim. Ah, agora foi. Chocante isso aí pra você? Vem aqui. Agora é só descartar. Ativa. Deixa eu dar uma risada pra recuperar minha sanidade. Quero sair pra casa. Eu vou encerrar o videozinho por aqui, tá? Não esqueçam de curtir e comentar o que vocês acharam do vídeo e também de se inscreverem para novos vídeos. Ou também, você também pode clicar em um dos vídeos que vai estar aparecendo agora aqui na tela, tá bom? A gente se vê então no próximo vídeo. Um grande beijo e falou!